Aí, ó, os guri já estão online na marginal do Tietê. Ah, moleque, mas é 15 para as 9. Uma coisa que eu vou dizer para vocês, eu posso estar errado, mas eu nunca levei uma multa de restrição aqui na marginal. Nunca, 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 nunca. Agora, multa da pista da canhota, eu já levei. Porque aqui na marginal é assim, o caminhão só pode transitar nas duas faixas da direita. Tipo, aqui tem três. Tem três faixas. Só pode transitar nessas duas aqui, ó. Se transitar na faixa da canhota, é igual no rodoanel. No rodoanel só pode transitar nas duas faixas da... No rodoanel não pode andar nas faixas da esquerda, só nas duas da direita também. Se o cara passar no radar que tem na faixa da esquerda, multa. A multa é certa. É igual aqui na marginal, eu nunca levei uma multa de restrição. Nossa, deu da época que eu trabalhava na ATEG, sempre passava no BM, sempre passava. Nunca levei uma multa de restrição. O Márcio não deixa, né? Então, nossa, se ele vê o cara te passando, já aconteceu, deu ele. Deu tá passando aqui, tipo, no horário desse dia, ó, 15 para as 9. Deu tá passando, ele mandar o printzinho do rastreador. E mandar um áudio xingando. Já aconteceu uma vez comigo isso. Mas nunca levei uma multa de marginal, de horário, de restrição, coisa errada. Eu falei, o cara tem que andar no 60 por hora, na faixa da direita, de boinha. Uma coisa eu digo que não multa também, porque uma vez pegaram o Ambev aqui, ó, o Ambev tava passando fora do horário da marginal. Daí tava em uma obra. Marginal, daí a polícia tava fiscalizando, tipo assim, pra cuidar, né, da segurança, coisa errada. Daí o Ambev ficou no primeiro da fila, assim, na obra. Aí a polícia abordou ele e levou ele pra delegacia, pra base deles, pra fazer a multa de restrição. Daí eu te pergunto, por que tu fazer a multa de restrição se tem as câmeras? Digamos assim, né? Se fosse a ocasião, né? Eu posso estar errado, mas sei lá, eu nunca levei uma multa de marginal de restrição. Posso estar falando a abobrinha pra vocês, mas é um fato verídico, né? Por que o guarda levou o Ambev na base deles pra fazer a multa de horário, de restrição, se, digamos assim, teria que montar nas câmeras, né? Não precisaria nem ele fazer a multa. Digamos assim, né? De parentes. Não teria o porquê, né? Então, sei lá. Fica ao critério de cada um. De respeitar ou não. Esse aí também não quis respeitar, então. Falta. É, vou tentar filmar pra vocês a escaninha mais badalada do momento. Nesse nostalgia. Ok. É? Só ser desumano, né, cara? Não existe, não existe. Não existe. Nossa, mais top, cara. Vai aonde? Você tá ficando doido, moço. Aí eu te pergunto, né? Como é que trabalha, né, cara? Andou aquela crise toda nos guardas, pra cima e pra baixo, sem baixar o caminhão. É top demais. Vai onde? Então aí, ó, fechando o pedaço da barba do turbo. 20 pra uma, ficar em casa umas 3 horas da manhã, só o outro. Talvez, bro, vai lá descansar um pouquinho. Bom dia, meus amigos. Sejam tão ligados na preguiça do todo, só do doutor. Cheguei 3 horas da manhã na entrega, mas daí a entrada, já consegui dar a entrada na rota. Aí fui dormir. Já acordei 7 horas da manhã hoje, daí. Nossa, mas minha preguiça. Tô indo ali em Araucária fazer a entrega do controlamento. Vamos lá pra Belarina lá carregar o Fênix
vamos pra terceirinha, né? Buscar a terceirinha da semana. Aí dá boa. Tem que tentar dormir um pouco na Bela Arena, senão olha. Mas não tem o que fazer, eu tô só por um cafezinho também. Nossa. É, vai parar tudo então. Só por um cafezinho ia bem agora. E ó, cantou Liberdade da Carrada. Eu achei que... achei que eu ia carregar a Fênix, mas cancelou a carga. Vou carregar um... como é que é o nome? Esqueci o nome do cliente. Mas é bom também, 12 paletezinho, vai, levezinho, pá. Filézão. Sair correndo a tudo. Quintou, né? Só pra carregar e dormir um sono. Fico cansadão pra caramba. Arrumar os paletes. Ai, você tá doido. Enquanto isso, eu vou... dormi um sono na lona, né? Que não é o que faço. Ó, oh, Marquinhos. Cupim de pilhadeira. Ô, oh, cupim. Esse aí é o legítimo cupim de pilhadeira. Ó. Oh. É, fala aí pra ele que eu... tá pago. Eu só não vou buscar, mas tá pago. Vagabundo. Acostumei mal agora. Toda vida tem que pagar coca pra esses lagar. É onde, né? Cupim de ferro. Aí é o legítimo cupim, né? Come tudo. Come tudo em pilhadeira. Estraga tudo. Pra não ficar tão estranho, né? Pra não ficar tão estranho, estraga tudo em pilhadeira. Ai. Olha o carro carregado. No fim, eu fiz um videozinho timelapse ali. Só que ficou muito rápido. Eu achei que não ia ficar tão rápido assim. Eu levei 40 minutos para amarrar o caminhão e o vídeo passou em 30 segundos. Você tá doido. É isso aí, ó. Pra quem me pergunta de rondante, assim, como é que se faz o rondante desse jeito, coisa arada. Outra hora eu explico. Mas é, ó. Aí. Tô só pela nota agora. Esperar liberar a nota pra... vou pegar e ir pra casa dormindo aqui, ó. O sono tá muito grande. Eu sou depois daquele caminhão ali. Deixa ele de lá, tá saindo. Tomara que eu chame aquele ali pra tirar a nota. Vamos ver se vai ficar verdinho. Não sei se vai ficar verdinho. É pra acabar. O cara carrega o cedo, daí uma enrolação pra tirar a nota, que meu Deus do céu. Você tá doido, jovem.